E aí, pessoal, beleza? Vamos aqui fazer Jungle Redinks no Mirror Mod agora. O bom é que agora eu não vou mais precisar pegar itens, porque eu já peguei tudo, né? Agora é só passar de fase. Só que aqui no caso eu vou jogar com a tela invertida agora. Aí, além de estar com a tela invertida, eu jogo só com coração e sem checkpoint, se eu não me engano. Eu não sei se precisa pegar essas letras, acho que não. Eu vou passar sem pegar só para fazer o teste. Acho que tem um rinoceronte que eu não peguei, não foi? Não, não. É, realmente não preciso pegar as letras Kongs. Então é isso. Próximo vídeo a gente faz aqui a King of Kling, então. Valeu por ter assistido e até a próxima.